Hoje eu vou dar uma dica genial para vocês, dica essa que já tem no canal, mas se você ainda não assistiu, você vai assistir agora. Concretei a laje. A laje, a parte de cima, ela nem sempre fica 100% rústica. Ela acaba ficando lisa, o cimento acaba subindo. E o que que acontece? Aquela nata do cimento deixa a nossa laje lisa demais. Isso aqui dificulta na aderência, pessoal, na aderência da massa da platibanda. Eu vou fazer a minha platibanda com um tijolo. E o que eu aplico para poder dar aderência? Eu aplico a argamassa AC3. A argamassa AC3 é a argamassa de piso sobre piso. Te aplica desse jeito aqui, pessoal. Isso aqui, ó, ela dá uma resistência já, ó. Ela pegou uma resistência enorme aqui entre a laje e a argamassa. Então, com isso, pessoal, eu faço o seguinte agora. Agora eu venho e aplico a massa aqui em cima e coloco o tijolo. Então, entre a laje e o tijolo, existe aí a argamassa C3 e a massa. A massa entra aqui dentro, pessoal. Ela entra aqui dentro, ela vai aderir e ela vai fixar bem o meu tijolo em cima aqui da laje. Então, do jeito que foi feito aqui, ó, que tá sendo feita, olha aqui, ó. Então, a massa ela entra no surco da argamassa C3 e melhora aí a fixação, a aderência aí do meu tijolo da platibanda. A platibanda está sendo feita em amarração, ok? Já se inscreva no nosso canal se você gostou dessa dica. Também deixa o seu joinha e faz o seu comentário sobre o que você tem a falar sobre isso. Um abraço e até o próximo vídeo. Fui!